Ano novo, casa nova, imagina você poder deixar todas as paredes da sua casa do jeitinho que só você gosta. Então seu lugar é aqui no Mundo do Papel de Parede, na Avenida Rebouças, em Pinheiros, pertinho de Alphaville. Uma linha incrível de papéis de parede, só produto de excelentíssima qualidade, certo, Bruna? Sim, nós trabalhamos com as melhores marcas do mercado, temos ampla linha de papéis de paredes importados, além de palha natural, palha mica, painéis fotográficos, temos também cortinas e persianas sob medida, temos forros e molduras decorativas. A mão de obra é especializada e própria, tem um estacionamento bem amplo no local e uma linha incrível de papel de parede infantil, certo? Ótima linha infantil. É isso aí. Vem aqui, Mundo do Papel de Parede, na Avenida Rebouças, número 2452. É isso aí. E qual é o atendimento direto na casa de cada um? Nós também podemos ir até a sua casa com uma grande equipe especializada para te atender na sua residência. E o telefone para contato? 3061-5005. A loja é lindíssima, Mundo do Papel de Parede, vem!